Faça comigo uma peregrinação emocionante à Terra Santa, onde Jesus nasceu, pregou a palavra, curou os enfermos, morreu na cruz e ressuscitou. Com certeza, você terá um verdadeiro encontro com Cristo e terminaremos em Fátima, Portugal, junto da doce Virgem Maria. Saída dia 5 de novembro. Vagas limitadas. Telefone de segunda a sexta-feira para 0 operadora 11 3257-9511. Viaje comigo. Olá, este é o programa Encontro com Cristo. Eu sou o Padre Alberto Gambarini. Eu fico feliz de encontrar com você na continuação do nosso poderoso cerco de Jericó, buscando derrubar as muralhas dos nossos problemas. Começamos a semana passada. Se você não acompanhou, você pode ver a nossa pregação no nosso canal no YouTube, TV Encontro com Cristo. Hoje, eu creio que neste segundo dia, você terá, mais uma vez, a experiência do poder de Deus. Peçamos o Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Aqui é seu lugar, encontro com Cristo. São José, o santo de todas as graças, o terror dos demônios. Eu preparei uma promoção especial, o livro O Mês de São José, mais um kit de oração de São José dormindo e grátis o cordão de São José, o cordão de milagres com uma oração. Adquira o seu, demonstre o seu amor por São José. Ligue de segunda a sexta-feira das 8 às 18 horas para 0 operadora 11 4667-4353 ou entre no nosso site lojaencontrocomcristo.com.br. São José, rogai por nós que recorremos a vós. E nós estamos aqui reunidos num pedaço do céu aqui na terra, nós estamos no santuário de Nossa Senhora dos Prazeres e Divina Misericórdia em Itapecirica da Serra, na continuação deste poderoso cerco de Jericó. Por isso eu desafio você a abrir o seu coração e permitir que Deus coloque aí a certeza. Ele te fez para ser um vencedor e não um derrotado diante da vida.
Levantemos todas as nossas mãos, voltando-nos para a capela do Santíssimo Sacramento, onde também está o quadro da Divina Misericórdia, e juntos rezemos: Jesus, eu confio em vós. Olhando para a doce Virgem Maria, Nossa Senhora dos Prazeres, peçamos a sua necessária intercessão. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sentados, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Que neste momento o Espírito Santo, meu querido e minha querida, esteja iluminando a tua mente, ungindo os teus ouvidos e convencendo o seu coração para a certeza da vitória que hoje novamente ele deseja confirmar neste segundo dia do nosso poderoso cerco de Jericó. E hoje nós somos surpreendidos por algo inesperado na conquista da terra prometida: a colaboração de uma prostituta. Geralmente nós imaginamos as pessoas santas, as pessoas boas, as pessoas praticantes, as pessoas que rezam, as pessoas que fazem isto e aquilo que agrada a Deus, e nunca imaginamos que Deus possa usar uma pecadora, uma prostituta. Mas nós ouvimos aí em Josué, no capítulo 2, versículo 1, página 254 da Bíblia Ave Maria: Josué, filho de Num, despachou de Setim secretamente dois espiões. Ide, disse-lhes ele, examinai a terra e a cidade de Jericó. Em caminho, entraram em casa de uma prostituta chamada Raabe, onde se alojaram. Raabe é a imagem de todos aqueles que um dia estiveram misturados com as sujeiras e as mentiras do demônio, e depois acolheram alegremente a palavra de Deus. Tome muito cuidado, porque o próprio Jesus Cristo vai nos dizer que as prostitutas entrarão primeiro no reino de Deus. E por quê? Porque quando os pecadores ouvem a palavra de Deus, respondem de um modo mais rápido, muitas vezes, do que aqueles que afirmam ser praticantes. Por isso é muito importante a gente aprender neste segundo dia a grande lição que Deus quer nos dar pelo testemunho desta mulher. Sim, esta mulher, através da sua conversão, ela não precisou ver para crer. Quantas vezes nós exigimos sinais, provas de Deus, mas esta mulher, ela somente havia ouvido. Veja o que está escrito aí em Josué, no capítulo 2, versículo 10, página 254 da Bíblia Ave Maria. Ouvimos dizer, repare, ouvimos dizer, como o Senhor secou as águas do Mar Vermelho diante de vós, quando saístes do Egito, e como além do Jordão tratastes os dois reis dos amoreus, Seão e Og, os quais votastes ao interdito. Raabe ouviu
e movida pelo poder do Espírito Santo, ela fez uma profunda profissão de fé. Veja no versículo seguinte, Josué 2:11, porque o Senhor vosso Deus, repare, o Senhor vosso Deus é o Deus nas alturas dos céus e aqui embaixo na terra. Eu gostaria que você neste momento permitisse que o Espírito Santo coloque realmente a atenção, para que você possa aprender as qualidades surpreendentes desta mulher. Primeira qualidade, deixou os feitos de Deus despertá-la espiritualmente, reconhecendo que Deus tinha o poder para dar aquilo que faltava à sua vida. É aquilo que Deus promete no profeta Jeremias, no capítulo 29, versículo 13, página 1074 da Bíblia Ave Maria, quando Deus diz para nós: procurar-me-eis e me haveis de encontrar, porque de todo o coração me fostes buscar. E aqui, este cerco de Jericó está sendo para todos nós um grande sinal de Deus. Este cerco, depois de um grande tempo de pandemia, um grande tempo aonde nós passamos por tantas dificuldades e medos, Deus se coloca no nosso meio, através deste cerco de Jericó, para levantar aquele que está caído, para sarar aquele que está ferido, para renovar aquele que estava fraco. Sim, é importantíssimo que nós possamos aprender, nesta primeira qualidade desta mulher, a importância de saber ouvir com o coração, e saber deixar que aquilo que entra pelo coração se transforme em luz aonde existem trevas. Segunda qualidade, Raabe não vacilou diante da necessidade de fazer uma escolha difícil. Ela se decidiu por Deus, abandonou a sua antiga vida, pondo em risco a sua vida, escondendo os espiões enviados por Josué. É por isso que através desta sua decisão, ela muda o futuro da sua vida, o futuro da sua família, e ela muda, nós podemos dizer, também o futuro nosso. Repare, nós muitas vezes ficamos paralisados, nós muitas vezes ficamos cegos, nós muitas vezes não nos deixamos convencer pela decisão que nós temos que tomar. Não, nós temos que entender, este cerco de Jericó está chamando você a se decidir de uma vez por todas, a ser um verdadeiro cristão, que se reveste da armadilha de Deus, para vencer todas as armadilhas que Satanás tenta e tentará colocar em seu caminho. Terceira qualidade, Raabe toma a decisão de unir-se à família espiritual de Deus. Ela indica que quem está em Cristo, isto vale muito para nós, quem está em Cristo, está unido à igreja. É aquilo que Jesus falou para Pedro, logo depois que ele reconheceu Jesus como Messias, como Cristo. Jesus disse em Mateus, no capítulo 16, versículo 18, página 1304 da Bíblia Ave Maria: tu és Pedro, e sobre esta pedra eu edificarei a minha igreja. Repare, meu querido e minha querida,
A partir do momento que você aceita a Jesus Cristo, você começa a fazer parte não simplesmente de uma igreja de tijolos, como esta aqui, é simplesmente uma imagem da igreja. Esta aqui é simplesmente, quando nós a vemos, uma lembrança daquilo que não pode faltar na vida de quem realmente segue a Jesus Cristo. Mas ao mesmo tempo nós temos que lembrar, a igreja não pode ser formada somente deste material, mas a igreja tem que ser formada por tijolos vivos, e cada um de nós, a partir do momento em que é batizado, a partir do momento que encontra Jesus Cristo e o aceita como Jesus e Salvador da sua vida, cada um de nós se torna pedra viva do templo de Deus, este templo que tem como cabeça a Jesus Cristo. Quarta qualidade importantíssima: Raabe, ela salva a sua família. A conversão e o testemunho estão sempre unidos. Sim, nós temos que entender, ser cristão significa dizer, vinde Espírito Santo, mas dizê-lo com o coração, deixando o Espírito livre para vir de maneira que Ele quiser, não como nós gostaríamos. Porque muitas vezes nós queremos que o Espírito Santo, ele haja conforme nós queremos. Nós muitas vezes falamos, seja feita a tua vontade, mas no fundo nós queremos que Deus faça a nossa vontade. Tanto é verdade isso, que quando nós rezamos e parece que Deus não responde, nós ficamos tristes, nós começamos a questionar, ao invés de pedir a Deus, dai-me a visão, para que eu enxergue a tua resposta, porque eu creio que nenhuma oração feita com o coração para ti, fica sem resposta. Repare, meu querido, repare, minha querida, nós temos que entender que o Espírito Santo, ele vem, e Ele vem justamente para mudar. Quando a gente recebe o Espírito Santo, a gente não pode mais continuar sendo um mala. Tem cristãos que são mala, certo ou errado? Tem cristãos que são chatos demais, é verdade. Tem cristãos que sempre estão mal-humorados, sempre estão reclamando, sempre estão criticando, quando na verdade nós deveríamos aprender a amar mais, nós deveríamos aprender a abraçar mais, nós deveríamos aprender a rezar mais, ao invés de a gente perder tempo em ficar por aí se lamentando. Quinta qualidade: Raabe é transformada para poder viver de um modo desassombrado a sua fé. E repare, nós temos que realmente acreditar que aquilo que aconteceu com Raabe tem que acontecer em nossa vida. O apóstolo Paulo, na carta aos Efésios, no capítulo 2, versículos de 4 a 5, página 1499 da Bíblia Ave Maria, diz, e preste atenção, porque esta palavra do apóstolo Paulo é importantíssima, importantíssima principalmente, porque muitas vezes nós fomos machucados pela vida, machucados pelos erros pessoais, machucados por aquilo que os outros fazem contra nós. Muitas vezes, nós todos os dias somos tentados e imaginamos, onde está Deus? E Paulo diz aí em Efésios 2, 4, 5, mas Deus que é rico em misericórdia,
impulsionado pelo grande amor com que nos amou, quando estávamos mortos em consequência de nossos pecados, deu-nos vida juntamente com Cristo, é por graça que foste salvo. Portanto, por mais grave que seja o seu pecado, por maior que seja o seu problema, creia, Deus está pronto a agir em sua vida, Deus está pronto a perdoar, a curar, a libertar, basta que você vá a Ele, basta que você olhe para a cruz, basta que você diga: Senhor, eu reconheço que eu sou pecador, estou arrependido, lava-me com o teu sangue. E aí então você entende, Deus ama tomar as pessoas machucadas pela vida e realizar coisas surpreendentes com elas. Tenha a certeza, Deus, glórias a Deus, já está operando agora em sua vida. Deus está agindo, por isso levante a sua mão. Sinta este toque de Jesus. Do mesmo modo, ó Deus, como Raabe foi despertada pela palavra, mas ela teve somente a palavra, Senhor. Nós temos a Eucaristia. Sustenta-nos, fortalece-nos, desperta-nos, Senhor, neste cerco de Jericó, para que nós possamos aprender, Senhor, a testemunhar as Tuas maravilhas, a compartilhar aquilo que nós cremos, para que todos possam experimentar este amor que estás derramando em nossas vidas. Repita comigo: Senhor, venha em meu socorro, cura-me, liberta-me, eu sou teu filho, amém. Você quer ver as muralhas dos seus problemas sendo derrubadas? Você quer encontrar a verdadeira felicidade ensinada por Jesus? Então, esta promoção é para você. O Cerco de Jericó, O Caminho da Vitória e o livro Manual da Felicidade, O Sermão da Montanha, mais a Medalha de Libertação e Proteção. Com um desconto especial. Estes dois livros vão modificar a sua vida, vão dar a você a atitude de vencedor. Por isso, aproveite, ligue de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas, para 0 Operadora 11 4667-4353 ou entre no nosso site lojaencontrocomcristo.com.br. Em nome de Jesus misericordioso e de Nossa Senhora dos Prazeres, eu quero agradecer a você que nestes últimos dias telefonou se tornando um colaborador do programa Encontro com Cristo. Também quero agradecer a você que tem sido fiel na sua colaboração com quanto você pode. Por isso, nós damos a você uma grande salva de palmas. Bata palmas! Bata palmas! Mais forte as palmas! E se você ainda não faz parte da família Encontro com Cristo, ajude-me a manter o programa no ar. Como? Existem vários meios. Ligue de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas, para 0 Operadora 11 4667-4353 ou WhatsApp 11
957-71-2329. E agora você tem a novidade do Pix, aonde você faz imediatamente, sem gasto nenhum, a sua doação. Você pode se associar entrando no nosso site encontrocomcristo.com.br ou faça a sua doação escolhendo uma das opções. Muito obrigado a você que tem o coração generoso. Olhe para Jesus sacramentado. Estamos às portas de Jericó. Reze comigo. Jesus, derruba todas as muralhas das maldições vindas pela herança recebida dos meus antepassados até os dias de hoje. Jesus, derruba todas as muralhas das brigas no casamento, na família e todos os tipos de desunião. Jesus, derruba as muralhas das dificuldades financeiras de toda a ordem. Jesus, derruba as muralhas das doenças, do vício do álcool, drogas, fumo, jogo. Jesus, derruba as muralhas dos maus pensamentos, malícia, mentira, ciúme. Jesus, derruba as muralhas de toda ação de Satanás em minha vida espiritual e faz com que eu seja totalmente renovado pelo poder do Espírito Santo. Jesus, derruba as muralhas de todo o ocultismo, seja ele magia, feitiçaria, consulta dos mortos, entrega a entidades. Jesus, derruba as muralhas que impedem a obra de Deus em minha vida. Jesus, entrego minha vida a Ti, para que sejas glorificado e aconteça um novo Pentecostes em mim. Eu acredito na vitória. Amém. Olhe com fé, pode pegar a água, que será abençoada com o Santíssimo. Você vai beber e novamente vai fazer a aspersão na sua casa. Olhe com fé, porque nós estamos às portas da Jericó espiritual. No domingo nós experimentaremos o poder de Deus.